Fala galera, beleza? Digo parte do canal Leve Fácil Tutoriais e hoje eu vou dar uma dica que eu não consegui resolver a não ser fazendo um procedimento no Windows 10 de quando o botão pesquisar aqui ó, para de funcionar, você clica nele e ele não vai, não aparece a opção para você pesquisar. Tentei fazer todos os procedimentos, não consegui fazer nenhum. E o último procedimento que eu vou fazer para resolver foi criar um novo usuário no painel de controle e entrar com esse novo usuário. Então eu criei o usuário aqui e entrei nele. Quando eu entrei nele, aí sim ele deu a opção aqui de pesquisar. Foi a única maneira que eu consegui fazer o botão pesquisar na web voltar a funcionar. Eu não sei o motivo que fez parar de funcionar no outro usuário. Mas em resumo, criei um novo usuário e vou passar tudo que tinha naquele usuário antigo para esse novo e depois remover o usuário antigo, porque realmente foi a única maneira que eu consegui. Se vocês tiverem mais dicas aí que possa ter resolvido sem ter que fazer esse procedimento de trocar, criar usuário, trocar usuário, deixe aí nos comentários que vai ajudar não só a mim, mas como todos aí que buscaram esse vídeo. Valeu, galera. Muito obrigado. Até a próxima. Fui!